Fala galera, começando mais um vídeo aqui, estamos com essa French Door Electrolux DI FDI 90. Só que o problema não tá saindo água, a mangueira tá congelada dentro do gabinete. A gente passou aqui um dia antes, fez o orçamento, o cliente aceitou. A gente deu uma opção para ele para passar uma mangueira para corrigir esse defeito, ele aceitou. A gente explicou tudo para ele, toda a situação. Tá congelada dentro do gabinete a mangueira, não sai água. Ela falou que de vez em quando, num tempo mais quente, saía água, depois parava. Nós está na região aqui de Perdi, São Paulo. E é mais um serviço que a gente vai fazer aqui, a gente vai mostrar para vocês e o resultado final do serviço. A gente deu essa opção para o cliente não ficar sem geladeira, né? Sem colher água no dispense. Aqui nós está na parte da traseira da geladeira, ó, tá vendo essa mangueirinha que sobe aí? Essa mangueira passa por lá, passa por o gabinete, por dentro do gabinete, sai lá em cima, na parte, aí conecta lá em cima na mangueira do dispense, ó. A gente já fez o serviço, vou mostrar para vocês, ó. A gente fez nesse padrãozinho aí, ó, passou a mangueira, usou uma canaletinha, explicou para o cliente que é uma forma de ela não perder a opção de abastecimento de água na porta dela. Aqui nós já finalizou. Vou aqui na parte da frente da geladeira, vou mostrar para vocês. Se tiver alguém nesse modelo aí com problema, é só entrar em contato com a gente, que a gente vai deixar o nosso WhatsApp na descrição do vídeo, beleza? Aqui o produto já está funcionando, igual vocês estão vendo. Mais um produtinho salvo. Negócio de mangueira, congelamento de mangueira dentro do gabinete ou dentro da porta. Esse era dentro do gabinete mesmo. A gente conseguiu recuperar mais um. Esse é um Electrolux French Door, um produto muito bonito. E é isso aí, galera, o vídeo de hoje foi esse. Quem gostou, dá aquele like, compartilha e até o próximo vídeo. Muito obrigado.